Daqui. Botar aquela borda que brilha. Peraí. Eu tô botando a borda. Vou botar aqui brilha também, porque eu sou invejoso. Brilha. Borda que brilha. Eu vou botar a borda que brilha. Pronto. Também botei. Eu botei aqui brilha. Aqui brilha. Aqui brilha. Aqui brilha. Vambora. Aqui brilha. Aqui Vambora brilha. que eu botei a borda que brilha. Que brilha. Vambora. Vai de Uber? É de Uber? Sim. Uber. Airiteu? Alguém. Você vai pegar quem? Você pegou Nana. Você pegou Nana aí? Vou pegar nesse. Ninguém pegou a DC. Tô nem aí também. Então eu vou pegar o Amã. Ai, dor no pescoço. Nossa, começou a doer aqui no pé. Aí começou a dor aqui no pé do pescoço. Oxi, quando é dor no pescoço, é porque alguém tá falando de você. Pera aqui. Quem tá falando de mim, será? Eu não sei, eu acabei de inventar isso agora. Eu achei que você nem ia pegar. Quem mandou vir de Eu coisei, eu tenho caçado. Vim de Laila, que era GG. Eu vim de assassino. Rapaz, se eu fizer aquele rework na Laila, vai ficar muito bonito. Não ia ter pra ninguém entregar ela. Será que eles vão melhorar a movimentação dos heróis? Porque o cabelo da Laila e o da Mia tá muito bonitinho naquele negócio. Sim, mano, mas eu acho que é só das duas por enquanto. Porque eles não têm orçamento pra fazer mais. Tesoura. BR só pra 4 personagens? Dá pra ver mesmo que eles não têm condição. Eu acho que eles não têm mais condição de fazer. Aí vai matar. Uhul! Tudo com dedo no cu, menos eu. Deixa ela pular aqui que eu tô de... Mano, essa segunda skill da One é muito apelona, velho. Peguei, otário. Ai! Relaxa, amigo. Cara, como é que os caras conseguem ficar bravos jogando esse jogo? Eu também não faço ideia. Mas tem vezes, mano, que a gente cai com os caras de passagem. Não, às vezes nesse... tá indo aí. Às vezes Corre. Tô correndo. Obrigado, amigo. O tanque tá bravo, o tanque tá muito bravo. Ela veio seca te pegar, cara. Mano. Seu sacrifício não será esquecido. Ah lá, velho, ela ficou com muita raiva, mano. Seu sacrifício não será esquecido. Eu irei te vingar. Vamos pegar o buff agora, não, vamos pegar depois. Não, pega agora. Pode limpar aí que eu faço o buff aqui rapidão. Se a One tá por aí, viu, né, mãe? Ela tava nesse besourinho aqui. Vai pegar aquela não, aqui, sua nojenta. Peraí, tô indo. A segunda skill da One faz ela ficar imune, tipo, a tudo. Não gostei da One. Me dá agonia eu ficar atirando e ela pulando sem parar. Parece uma pererequinha. Sim. Quando você tá caçando o sapo, ele sai teco. Ai, muito bonitinha ela pulando. Vem cá. Já tá com o último? Vambora. A gente vai voltar, Guiné, velho. A gente vai voltar. Mas não de uma maneira muito boa. Vamos, hein? Falei que a gente ia voltar. Lancelot aqui, ó. Show. A gente joga muito, eu peguei aqui, né, velho, ali ainda. Vai pular em você.
Eu leio o pensamento. Vai, mata! O tanque tá louco. O tanque tá louco! Eu tô louco! Tá crazy. Fica aí. Tá bom. A gente vai no Badanga ou vai lá no top ajudar os caras lá no top? Não, mas não precisa de ajuda não, vamos no Badangue. Eu queria bater na 1-1, mas o Badanga vai levar 2 se a gente não ficar aqui. Bater na 1-1? Não, na Hanabi. Brum! Brum! Ah, ela usou coisinha, não bati nela. É muito ruim porque eu fico com medo de bater na torre antes de bater nela. Eu não bato ninguém. Obrigado. Tá tudo louco. Ela vai vir seca aqui em mim. Vou pegar Vai. Pegar o buff antes que a Selena pegue. Ela só vem nesse aqui. O de maga ela não pega não. Engraçado. Eu vou segurar os minions aqui pra eles não levar torre. Tá bom. Coitado dos minions, né, cara? Eles trabalham pra morrer pra gente. Todos. Né, velho? Eu acho um trabalho horrível. E ela gastou já o pulo dela. E a ult também. Tô indo buscar. Vem não. A Louis tá aqui. Não, pode ir. Todo mundo aqui. O Louis, Badang. Desceu todo mundo. Os caras não avisam. Todo mundo, velho. Vai ter volta. Olha aqui, mano. Os caras tudo aqui. Se eu lutasse ali agora com o Vale jogo Pegava tudo, mano. Pegava os 3. Vai, Selena. Eu confio em você. Vai. Vira o carrinho, vai lá buscar. Vira o carrinho, vai lá buscar. Não vou gastar meu carrinho. Ué, que pena. Ah. Tá vendo? Quis gastar o carro. O tanque tá louco! Olha uma fugindo. Socorro, morri. Levei, filho, levei. Agora corre. Nossa senhora! Ai. Vai descer! Morreu. Ah, droga, me levaram, velho. Tá descendo todo mundo no bot agora? Sabe aí. Vamos mid lá. Ai. Eu tava olhando o mapa em vez de olhar pra lane. Sai daí, doido. Você não tá aqui não? Por que você não tá aqui? Era pra você. Chegou da base. Eu buguei muito. Eu pensei que a gente ia pra base. Eu achei que você tinha entrado no meu carro. Não. Enlouqueci. O que tá acontecendo? Oxe, tem uma Hanabi no time adversário. Eu não falei que queria bater nela. Não, você falou 1-1, cara. Não, porque eu falei errado, sabe aqui? Ai. Eu errei, amigo. Não faz mal, vamos pegar. Nossa, eu vou matar esse Lancelot. De um jeito. Vai lá embaixo, né? Vamos lá embaixo. Peraí que eu só vou tornar. O sol pediu a lua em casamento e a lua disse não sei, me dá um tempo e o sol congelou seu coração. Cadê você? Prima? Eu tô limpando aqui. Prima? Eu tô com ult, se quiser ir. Se Beleza. você quiser ir e eu vou, não sei. Não, eu quero ir junto. Quero pegar carona no carro. Carrinho. Brum, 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 brum. Os ônibus vai derrapar. Todo mundo vai gritar.
Todo mundo vai morrer. Morre! Beleza. Adeus, eu não consegui te salvar. Que tanque de bosta, reparte tanque. Tanque troll. Tanque troll. Tanque troll. Tanque troll. Ué? Eu peguei assim, todo mundo morreu. Ele consegue levar, ó. Ele vai morrer. Bicho, chegou mais gente. Profetizei.